Meus amados irmãos, eu quero saudá-los com a gloriosa paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Mais uma vez, estamos aqui na sua casa. Queremos te convidar a ficar conosco durante essa programação. Com certeza, Deus tem uma palavra para o teu coração. Com cego andei e perdido vaguei, longe, longe do meu Salvador. Mas do céu ele desceu e seu sangue verteu para salvar a um tão pobre pecador. Foi na cruz, onde um dia eu vi meu pecado castigado em Jesus. Foi ali pela fé que os olhos abri e agora me alegro em sua luz. Eu ouvia falar dessa graça sem par, amor do céu trouxe nosso Jesus. Mas eu surdo me fiz, converter-me não quis ao Senhor que por mim morreu na cruz. Foi na cruz, onde um dia eu vi meu pecado castigado em Jesus. Foi ali pela fé que os olhos abri e agora me alegro em sua luz. Mas um dia senti meu pecado e vi sobre mim a espada da lei. Apressado fugi, em Jesus me escondi e abrigo seguro nele achei. Foi na cruz, onde um dia eu vi meu pecado castigado em Jesus. Foi ali pela fé que os olhos abri e agora me alegro em sua luz. Quão ditoso então este meu coração, conhecendo o excelso amor. A sofrer lá na cruz para salvar a um tão pobre pecador. Foi na cruz, onde um dia eu vi meu pecado castigado em Jesus. Foi ali pela fé que os olhos abri e agora me alegro em sua luz. Aleluia! Gostaria de saudar os irmãos com a paz do Senhor. Nesse momento eu gostaria de ler um texto da Palavra de Deus, mas antes eu queria fazer meu agradecimento para o nosso pastor Elias Camilos. Que Deus continue abençoando o senhor, sua família. Também Deus que abençoe o nosso pastor Uri. E assim eu gostaria, nesse instante, de ler um texto da Palavra de Deus, que está no Salmo de número 1, a seguir. Bem-aventurado o varão que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes tem o seu prazer
na lei do Senhor e na sua lei medita dia e noite, pois será como árvore plantada junto a ribeiros de águas, a qual dá o seu fruto na estação própria, e cujas folhas não caem, e tudo quanto fizer prosperará. Não são assim os ímpios, mas são como a munha que o vento espalha, pelo que os ímpios não subsistirão no juízo, nem os pecadores na congregação dos justos. Porque o Senhor conhece o caminho dos justos, mas o caminho dos ímpios perecerá. Então, meus amados, essa é a palavra que Deus tocou no meu coração para essa leitura. Mas o que me chama a atenção no versículo 2: antes tem o seu prazer na lei do Senhor e medita dia e noite. Então, coisa boa que nós podemos meditar nessa lei do Senhor dia e noite, 24 horas, de noite e dia, sempre meditando. E diz a Bíblia que nós temos que pensar nas coisas que são lá de cima, não nas que são aqui da terra. Depois do versículo 3, diz que quem faz assim, é o que acontece, pois será como árvore plantada junto a ribeiros de água, ao qual dá o seu fruto na estação própria, e cujas folhas não caem, e tudo quanto fizer prosperará. Amém, querido? Deus que abençoe os irmãos, em nome do Senhor. Gostaria agora de fazer uma breve oração, para que Deus continue abençoando você que está na sua casa nesse momento, no seu lar. Por favor, ora conosco agora, para que Deus venha continuar abençoando ricamente a sua igreja, principalmente nessa crise, nesse momento de crise, de situação tão difícil. Mas aqueles que confiam no Senhor, aqueles que esperam em Deus, terão a vitória em nome de Jesus. Amém, queridos? Senhor nosso Deus, nosso amado Pai, em nome do Teu Filho, amado Jesus, levanta minha voz a Ti nesta hora, Senhor, para clamar a Ti, pedir a Tua ajuda, a Tua graça, o Teu poder, a Tua misericórdia sobre toda a Tua igreja, de maneira em geral, Senhor. Agora, Pai, da vitória, aqueles que estão acamados, aqueles que estão internados, Senhor amado, aqueles que estão desempregados, Pai, abre as portas, Senhor. Ó, Deus amado, continua abençoando ricamente nesse instante, ó, os Teus filhos, os Teus servos, que se encontra na face da terra, Senhor. Pai, eu rogo a Ti e Te agradeço em nome de Jesus, desde agora para sempre. Amém, Jesus. Amém. Glória a Deus. Amém.
Precisamos sentir o teu renovo, a tua cura. Toca, Senhor, com teu poder. Toca em mim, toca em mim. Toca em mim.
A paz do Senhor, queridos irmãos, quero nesta noite falar alguma coisa com os irmãos sobre o poder do sangue de Jesus, segundo a graça que Deus me concede, segundo a direção do Espírito Santo de Deus. Vamos ler em 1 Pedro, capítulo 1, versículos 18 e 19. 1 Pedro, capítulo 1, versículos 18 e 19. Sabendo que não foi com coisas corruptíveis, como prata ou ouro, que fostes resgatados da vossa vã maneira de viver, que por tradição recebestes de vossos pais, mas com o precioso sangue de Cristo, como de um cordeiro imaculado e incontaminado. Amém, meus irmãos. O poder do sangue de Jesus, o poder do sangue de um cordeiro imaculado e incontaminado. Quando olhamos o Antigo Testamento, nós vamos ver que durante as festas judaicas, Páscoa, Pentecostes, Tabernáculos, inúmeros cordeiros eram sacrificados. E esses cordeiros derramavam sangue, eram sacrificados para expiação dos pecados do ser humano. Mas esse ritual, esse cerimonial de sacrifício de cordeiros, de derramamento de sangue de cordeiros no Antigo Testamento, era frequente. Sempre que alguém necessitasse da expiação dos seus pecados, tinha que um cordeiro, tinha que uma vítima, tinha que ser imolada para a expiação dos pecados daquele ser humano. Mas, queridos irmãos, e Deus já havia providenciado um sacrifício único. Estes sacrifícios de cordeiros do Antigo Testamento apontavam, falavam de um sacrifício único, de um cordeiro, de um ser humano, totalmente humano, sem mancha, sem pecado, sem mácula, sem defeito, um homem que jamais pecou. Este homem iria morrer na cruz do Calvário, iria derramar o seu sangue para a expiação de toda a humanidade, para o perdão dos pecados de todo ser humano. Aqueles que assim o aceitem, aqueles que assim aceitassem Jesus, aceitem Jesus como seu único e suficiente Salvador. Muito bem, mas estes cordeiros que eram sacrificados nas festas judaicas, esses cordeiros que eram sacrificados nos cerimoniais para expiação dos pecados, já falavam desse real cordeiro, que era o Cordeiro de Deus, o Filho de Deus. Já apontavam para a cena da cruz, já apontavam para o derramamento do sangue de Jesus Cristo na cruz do Calvário. Mas, queridos, quando olhamos ainda para o Antigo Testamento, nós vamos ver que quando o povo estava escravo lá no Egito, muitas pragas caíram sobre o Egito. Praga das moscas, praga dos piolhos, praga das rãs, praga das pestes nos animais, a água se transformou em sangue, praga das saraivas, enfim, inúmeras pragas caíram sobre o povo, para que o faraó da época libertasse o povo da escravidão egípcia. Mas, por último, Deus chama Moisés e diz para Moisés: olha, pega um cordeiro macho, de um ano, sem mancha, sem mácula, sem defeito, sacrifica, mata esse cordeiro, e o sangue desse cordeiro deve ser aspergido nos umbrais das portas, porque à meia-noite passará um anjo, e este anjo vai entrar na casa que não tem a marca do sangue deste cordeiro, não tem a marca do sangue do cordeiro, e vai destruir
o primogênito desta casa, vai matar o primogênito desta casa. E assim foi. Sacrificaram o cordeiro, o povo israelita, o povo de Deus aspergiu sangue nos umbrais das portas e um anjo destruidor não matou o primogênito das casas que tinham a marca do sangue do cordeiro. Mas não ficou lá no Egito, da mais simples casebre, ao nobre palácio do faraó da época, que não tivesse a marca do sangue do cordeiro nos umbrais das suas portas, que o anjo destruidor não tivesse entrado e destruído o primogênito daquelas casas. Mas no povo de Deus, que tinha a marca do sangue do cordeiro, a morte não teve poder sobre as casas do povo de Deus, porque eles tinham a marca do sangue do cordeiro. E meus irmãos, a igreja tem a marca do sangue do cordeiro. A igreja é o povo de Deus, a igreja é o Israel de Deus, e nós temos a marca do sangue de Jesus nas nossas vidas. Por isso o diabo não tem poder sobre a igreja. As portas do inferno não prevalecerão contra ela. E após a morte dos primogênitos, Faraó resolveu libertar o povo. E o povo teve uma grande vitória. O povo foi liberto da escravidão egípcia pelo derramamento do sangue do cordeiro. O sangue do cordeiro tem poder para dar vitória. No sangue do cordeiro há poder para a vitória. Glórias a Deus. Mas, meus irmãos, depois da morte do cordeiro pascal, o povo foi liberto, o povo teve vitória, porque houve o derramamento do sangue, e o sangue do cordeiro tem poder para dar vitória. Mas, meus queridos irmãos, nós não fomos comprados por nada corruptível. Quando vai se comprar um objeto, queremos ter a posse de um bem, nós temos que dispor de moedas, de dinheiro, reais, libras esterlinas, dólares, não importa qual seja a moeda, mas para que nós tenhamos posse de um determinado bem, de um determinado objeto, temos que despender dinheiro. Mas, queridos irmãos, Jesus nos comprou, mas ele não despendeu, não houve pagamento com moedas. Jesus não gastou dinheiro conosco, mas Jesus nos comprou com o seu sangue, porque o sangue de Jesus tem poder para comprar o mais perdido pecador. No sangue de Jesus nós somos resgatados, no sangue de Jesus nós somos redimidos, pelo sangue de Jesus nós somos comprados. A nossa alma não custou dólares, não custou reais, não custou libras esterlinas, mas a nossa alma custou o sangue de Jesus e este crucificado na cruz do Calvário. O sangue de Jesus tem poder para comprar o mais perdido pecador, para comprar a alma do mais perdido pecador. Mas, meus irmãos, às vezes eu vejo as pessoas pegando peças de roupas e lavam aquelas roupas com sabão, com alvejante, um sabão em pó, enfim, lavam aquela roupa. E daqui a pouco aquela roupa que estava tão suja, toda cheia de sujeira, até mal cheirosa, daqui a pouco ela está limpinha, clarinha e até com um bom cheiro. Porque ela foi lavada com alvejante, com sabão, ela foi clarificada. Mas, queridos, a nossa alma era suja, a nossa alma era mal cheirosa, mas Jesus lavou a nossa alma com o seu sangue. E nós somos lavados pelo sangue de Jesus. E agora temos a nossa alma limpa, clara, alva como a neve, porque fomos lavados, porque o sangue de Jesus tem poder para lavar o mais perdido pecador. Não importa a condição pecaminosa do ser humano, ele pode ser um homem cruel, ele pode ser um estuprador, ele pode ser um homem fora da lei,
Mas quando a palavra de Deus, quando o sangue de Jesus atinge este homem cruel, este homem com a sua alma imunda, com a sua alma suja, ele é lavado pelo sangue de Jesus e ele é vestido com vestes da salvação, com vestes alvas, vestes brancas, porque o sangue de Jesus tem poder para lavar o mais perdido pecador. Caríssimos, quando olhamos o ouro, sai lá da sua fonte mineral, quando o ouro sai de lá, é uma pepita, uma pedra grande de ouro, sai para quem não conhece, nem vai dar valor, porque é sujo, é roto, não tem valor nenhum aparentemente, quem olha para aquele material, é um material sujo, roto, que não tem muito, não tem sentido, não tem muito valor. Mas quando ele cai nas mãos de um profissional especializado e ele começa a purificar aquele ouro, passar aquele ouro em altas temperaturas e passa usando produtos químicos e vai purificando, ele vai purificando aquele material, aquele ouro. E aquele ouro que era tão feio, tão roto, daqui a pouco ele está amarelinho, está brilhando, está brilhante, refulgente. Porque ele foi purificado, o ouro foi purificado. Assim era a nossa alma. Quem olhava para nós não dava valor nenhum, nós não tínhamos nenhum valor. Nós éramos rotos, éramos sujos espiritualmente, éramos feios espiritualmente, mas Jesus nos purificou com seu sangue. Ele nos comprou, nos lavou e nos purificou, porque o sangue de Jesus tem poder para purificar o mais perdido pecador. No sangue de Jesus, nós somos purificados e ficamos refulgentes, ficamos claros, ficamos como ouro, ficamos amarelinho como ouro, porque fomos purificados pelo poder do sangue de Jesus. O povo israelita, quando saiu do Egito, teve uma grande vitória. Ficaram 400 anos escravos lá no Egito. Mas depois do derramamento do sangue do Cordeiro, eles foram libertos, tiveram uma grande vitória. Isto, queridos, o sangue de Jesus nos dá vitória. Pelo sangue de Jesus nós temos vitória. Pelo sangue de Jesus nós vencemos as dificuldades. Pelo sangue de Jesus nós vencemos as pestes perniciosas. Pelo sangue de Jesus, o crente vai em frente. Pelo sangue de Jesus, o crente não é derrotado. Pelo sangue de Jesus, nós erguemos a cabeça e marchamos em frente, porque o sangue de Jesus nos dá vitória. O sangue de Jesus dá vitória. A vitória é nossa pelo sangue de Jesus. No sangue de Jesus há poder. O sangue de Jesus tem poder para resgatar, para redimir. O sangue de Jesus tem poder para comprar. O sangue de Jesus tem poder para lavar. O sangue de Jesus tem poder para purificar. E o sangue de Jesus tem poder para dar vitória. A vitória é nossa pelo sangue de Jesus. A igreja é vitoriosa. As portas do inferno não prevalecerão contra a igreja, porque o sangue de Jesus nos dá vitória. Nós estamos firmados, ancorados na morte de Jesus da cruz do Calvário, derramou o seu sangue para salvar o mais perdido pecador. E através do sangue de Jesus, a igreja tem vitória. Através do sangue de Jesus, nós temos vitória. A vitória é nossa pelo sangue de Jesus. Amém, meus queridos irmãos. Amém. Glória. Que bom que pudemos estar juntos por esse tempo. Creio que a palavra de Deus tocou a sua vida de uma forma esplendorosa. Quero agradecer ao meu amado irmão, minha amada irmã, pelo tempo e oportunidade que concederam a nós. E te convidar para que no próximo culto esteja conosco, permitindo o Senhor. Que Deus te abençoe. Levante a tua mão comigo. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai, a comunhão do Espírito Santo seja sobre a tua vida, hoje e sempre. Juntos dizemos, amém.